Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Pessoal, tudo bem? Essa aqui é a Ana, tá? É minha aluna de canto. Ela é uma aluna iniciante, ela tá começando agora a cantar e tá começando agora também a trabalhar a percepção auditiva com duas vozes. Então, a voz dela é bem tranquila, ela é uma contralto, tá? E aí a gente trabalhou com um arranjo de duas vozes para o refrão da música Grande é o Senhor. Eu vou pedir para ela cantar o refrão, ela vai fazer a tônica, a primeira voz, tá bom? Para quem quiser fazer, a voz fica desse jeito. Que eu vou fazer uma voz abaixo da voz dela, tá? Uma voz um pouco mais grave. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em